motivo que nos traz aqui nessa noite é um motivo muito especial. Especial, principalmente, por causa que está aqui à frente. E gente italiana, né? Que bom, graças a Deus. Nós louvamos a Deus pela vida do Paulo e da Rose. E que hoje seja um dia memorável para a vida de vocês e para a vida também dos convidados que aqui se encontram. E a gente continuar prometendo as mesmas coisas que a gente sempre promete em casamento, seria muito simplista da nossa parte trabalhar assim. E ele então escreve da seguinte forma: prometeis não deixar a paixão fazer de vocês pessoas controladoras, e sim respeitar a individualidade do seu amado, lembrando sempre que ele ou que ela não pertence a você e que está ao seu lado por livre e espontânea vontade. Promete ou prometeis saber ser amigo ou amiga, amante, saber exatamente quanto devem entrar em cena uma e outra, sem que isso se transforme numa pessoa de dupla identidade ou numa pessoa menos romântica. Prometeis fazer da passagem dos anos uma via de amadurecimento e não uma via de cobranças por sonhos idealizados que não chegaram a se concretizar. Prometeis sentir prazer de estar com a pessoa que você escolheu e ser feliz ao lado dela, pelo simples fato dela ser a pessoa que melhor conhece você, portanto, a mais bem preparada para lhe ajudar, assim como você a ela. Prometeis deixar ambos se conhecerem? Prometeis que seguirão sendo pessoas gentis, carinhosas, educadas, que não usarão a rotina como desculpa para sua falta de humor? Prometeis que não falarão mal da pessoa com quem estão pretendendo casar, quem já viu, para arrancar risadas dos outros? Prometeis que a palavra liberdade seguirá tendo a mesma importância que sempre teve na sua vida, que você saberá responsabilizar-se por si mesmo, sem ficar escravizado pelo outro, e saberá lidar com sua própria solidão, que casamento algum elimina. Prometeis que será tão você, mesmo quanto a minutos antes de entrar nesse local. Sendo assim, declaro-os muito mais que marido e mulher, declaro-os maduros, e declaro-os também preparados para ouvir o que a Escritura, Palavra de Deus, gostaria de instruir vocês nessa noite especial de casamento. E para isso, eu gostaria de ler com vocês um texto que se encontra no livro de Gênesis, capítulo 34, versículo 8 e 12. Gênesis 34, 8 a 12. Diz assim: disse-lhes amor, a alma de meu filho, Siquém, está enamorada fortemente da vossa filha. Peço-vos que lhes dê por esposa. Versículo 12. Mas jurai de muito dote de casamento e as dádivas, e darei o que pedirdes. Dai-me, porém, a jovem por esposa. Essa história de Gênesis deve ser um pouco também a história da nossa vida. E se a gente lembrar, eu não tenho assim conhecimento todo com o casal, mas quem se conheceu e quem... ações e um pensamento fixo começou a ocupar a mente e o coração dos dois. Nós vamos casar. Nós vamos viver juntos, está tudo certo, está tudo bem, celebrar essa cerimônia de casamento, de união, que é importante. Se a gente olhar o texto bíblico, nós vemos que o que foi dito por Siquém é o seguinte: peça o valor que você quiser, aumente a quantia que seja, eu estou disposto a pagar o dote pela sua filha, ela vale a pena, vale investimento. Amor que um teve para o outro. Acredito que o mesmo sentimento que foi tomado no coração de Siquém foi tomado no coração de vocês. Por isso, aqui estão. E pensando nisso, gostaria que a gente recordasse sobre o valor do casamento. O casamento é algo valioso.
é você, Paulo, dividir sua vida com você. É Rose dividir a sua intimidade, a sua integridade, a sua vida com você. É ambos deixarem de viver um isolado, longe do outro, dando a individualidade um do outro, mas agora não mais indivíduos separados, mas indivíduos juntos, que vão estar vivendo, convivendo, que vão estar a princípio, e deve ser esse princípio básico, querendo que esse momento seja eternizado, não aqui agora apenas, mas que ele possa se alongar, durar muitos e muitos anos, e por que não dizer para a vida toda. Casamento não é simplesmente, se não der, a gente separa. E pode reparar uma coisa, para separar é mais difícil do que para casar. Você chega lá, resolve, no cartório, 30 dias, sem problema, o povo vem, faz festa, se alegra. É mais duro, é mais difícil. Tem processo, tem filhos, tem bens, tem tantas coisas, e é muito mais doloroso. É muito mais feliz estar junto, estar vivendo. É fazer de tudo para que o romance, o carinho, a paixão do namoro, do primeiro contato, do primeiro encontro, perdure. E talvez até com mais intensidade, com mais cuidado. Se bem que antes não era, se bem que antes mesmo cuidado, porque é um sentimento do coração e da mente. Então a Rosa agora passa a ocupar o seu pensar, o seu ideal, os seus sonhos. Na mente e no coração da Rosa diz uma coisa. Paulo começa a preencher os seus anseios de futuro, os seus planos, os seus projetos, e Paulo vai ser a concretização dos seus sonhos. Para Rosa, a Rosa vai ser a concretização dos sonhos do Paulo. E a razão máxima disso é porque um passa a ser dono do outro. Um passa a ser responsável pelo outro. Onde está um? Se não estiver por perto, a outra sabe onde está. O outro sabe onde está, porque existe a vivência, o relacionamento. Então esse investimento é investimento rentável. Cresce, aumenta, principalmente quando existe amor, principalmente quando existe desejo de estar progredindo. Deus possa abençoar nesse sentido. Terceira coisa. O casamento como valor, né? Como tudo que é de valor, requer cuidados. E gostaria de dizer para vocês, cuide muito bem desse homem que está ao seu lado. Gostaria de dizer para Paulo, cuide muito bem dessa rosa que você tem ao seu lado, porque rosa é flor, delicada. Só que rosa tem um problema, tem espinho, Paulo. Mas eu acredito que os espinhos já foram, já estão sendo retirados, mas merece cuidados. Às vezes, isso serve, né, para os queridos que estão aqui. Eu tenho 12 anos de casado, e vez por outra, minha esposa reclama. Reclama do caminho, reclama da atenção, porque mulher é muito sensitiva, precisa disso. A gente chega correndo para lá e para cá, já casei mesmo, não tem problema, mas a mulher sente mais falta de elogio do que de comida. Se sente bem com elogio, tem que ser vista, tem que ser olhada, tem que ser observada, tem que dizer que está bonita, que está cheirosa, que está elegante, faz bem para a mulher. Ela emagrece só disso, ela fica feliz só disso, ela fica mais bonita só de ouvir o nosso elogio. Então, Paulo, cuide bem dela, trate bem da pessoa que está do seu lado, porque requer cuidados, principalmente porque muito bem, porque entra a outra coisa. Cuide bem dela e tenha cuidado com as outras, cuide bem dele e tenha cuidado com os outros. Qualquer outro, né? Cuide muito bem, para que não haja interesse por outros. Eu estou dizendo isso porque nós somos, principalmente nós, os culpados pelo desgaste do casamento, pela falta de alegria no casamento.
quando nós temos a consciência de que casei é para cuidar, é para bem, para tratar bem, é para estar do lado, é para pedir a Deus para renovar o amor, renovar a aliança, renovar a união. Isso tem que ser levado em conta, essa união diante de Deus. E eu quero dizer que a união, para ser fortalecida, só existe um local seguro para a união: quando a gente se une debaixo das asas do Senhor, quando nós nos unimos buscando ao Senhor. Então eu gostaria de finalizar dizendo: façam de Deus o porto seguro para vocês. Confiem ao Senhor a vida dos dois. Que você possa orar pelo Paulo todos os dias. Que Paulo possa orar por você todos os dias. Que haja esse interesse, essa busca, essa união agradável entre vocês dois. E eu quero crer que vocês serão muito felizes. E quando a gente começa certo, continua certo. Então continue certo, seguindo esse caminho tão abençoado, caminho esse programado pelo Senhor. E como toda cerimônia precisa de alguma coisa visível, vocês também, a partir de hoje, estarão trazendo do dedo a dedo algo visível para as pessoas. E essa aliança serve unicamente para mostrar o Paulo, a partir de hoje, ou melhor, tentando, de algo que aconteceu internamente. Para provar que você a ama, você coloca no dedo dela a aliança. Para provar que você o ama, você também coloca no seu dedo a aliança. Nós vamos nesse instante convidar um casal para olhar para a porta e nós estaremos recebendo as alianças. Deve ser dourado, lindo, rico, abençoado. E como ela não tem curvas, não tem isso, para dizer que o sentimento que começou no coração de vocês não tem fim. Eu gostaria de convidar todos, nesse instante, você pudesse orar também, fechando seus olhos, ou ficando com eles abertos, se você quiser, eu vou estar tocando ao Senhor. Esse instante, que essa abençoa as alianças, abençoa a vida de vocês. Oremos. Senhor nosso Deus e Pai, em nossas mãos, ó Deus, se encontra o símbolo de uma união. Mas, ó Deus, o símbolo não é nada se não houver entre eles o interesse de honrar esse símbolo, de viver de acordo com a tua vontade no casamento, de estarem unidos, de estarem um preocupados em ajudar e auxiliar o outro. Por isso, Deus, faz isso em nome de Jesus. Que essa união seja abençoada para a glória do Senhor Jesus. Assim te oramos. Amém. A fidelidade, proteção e amor que deve à sua mulher. E a mulher aprenderá no amor, fidelidade e submissão da igreja cristã para com seu esposo. Para o outro, que o corpo da outra é do marido. E a forma que Paulo trata essa questão muito importante no casamento. O homem é o cabeça da criação. Mas a mulher é a coroa.
Não foi retirado de sua cabeça como se houvesse de dominá-lo, nem de seus pés como se houvesse de ser pisado por ele, mas do seu lado, para ser sua igual, de sobre o seu braço, para ser por ele amparada e protegida, de junto do seu coração, para ser o objeto de seu amor e o centro dos seus afetos. Para cumprir esses deveres, necessidades do auxílio divino, suplicai-o constantemente a Deus, e Deus abençoará o vosso casamento, não agora, mas em todos os dias da vossa união sobre a terra. Gostaria. Pessoal da foto aí, por favor, né? Eu recebo essa mulher que tenho pela mão por minha legítima mulher, com propósito de amar, honrar, defender, sustentá-la, cuidar dela, ser-lhe fiel em todas as coisas por todo o tempo que Deus fosse servido, conservarmos ambos com vida. Vida compatível com os desejos do coração. Que o Senhor continue dando luz e Paulo. Ninguém sai perto do outro. Felicidade de estarem próximos, de estarem juntos, sendo felizes. Ó Deus, qualquer que seja, se é que existiu trauma passado, alguma coisa, algum medo, alguma ansiedade, alguma preocupação com relação ao casamento, que toda ela seja lançada por terra e que eles sejam muito felizes. Essa é a nossa oração. Queremos assim abençoá-los. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Soldados, podem sentar. Para a gente finalizar, gostaria de dizer que sejam muito felizes. Não tenham vergonha do outro. Pelo contrário, permitam que todo o carinho, toda a atenção, que até hoje foi dispensado entre o outro, continue amando. Continue namorados. Mudou apenas uma palavrinha, casamento, mas o namoro continua. A vida continua. A alegria de estar perto do outro continua. Que Deus vos abençoe, e na autoridade ministra do Evangelho, pastor da Igreja Cristã do Brasil, gostaria de declará-los casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e prosperidade a sua esposa. Oh.
testemunho, quando estarão lá, agora sempre. Muito obrigado pela atenção, pelo cuidado, pelo carinho de cada um. Deus vos abençoe. Amém.